aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, hoje eu tive uma notícia que eu vou falar bem a verdade pra vocês. É a notícia que eu mais esperava pra 2021. É uma notícia que vocês também devem estar esperando muito, que no caso é o farol do Audi R8. Isso mesmo, mano, tá eu, a torcida do Palmeiras, do Corinthians, do Flamengo, esperando esse farol chegar. E, gente, eu acabei de receber a notícia que chegou algumas peças que estavam faltando pro R8 lá na oficina. E eu tô indo lá agora pra gente ver isso. E eu quero mostrar pra vocês nessas peças aí, porque vou te falar, hein, mano. Isso aí deu uma canseira na gente demais, velho. Demais mesmo. Fala aí, Jack, você não ficou cansado? Obrigado por me ignorar, cachorro. Jack, vou te falar, hein, mano. Tá estrela, hein, velho. Ele tá estrela. Eu sei que nesse momento aqui agora, eu tô indo lá pra gente ver esse farol que chegou. Eu quero mostrar ele pra vocês. Assim que o carro ficar pronto, eu quero retornar com meus outros projetos. Eu quero retornar com um projetinho na XJ6. Eu tô querendo aqui, ó, mudar a cor dela de novo. Vocês estão vendo que eu mudei a cor desses adesivos aqui. Das rodas, do guidão, do manete e do retrovisor. E da luvinha aqui também. E também do slider ali, né? E eu pretendo mudar a cor da XJ pra outra cor. Vocês devem estar achando que eu tô cismado com cor verde, mas, gente, não é, mano. Eu não sei, o destino tá colocando a cor verde na minha vida, porque olha o jeito que é a casa aqui, né? Tudo verde, até o chão é verde. E aí eu ainda fui envelopei a moto de verde, mano. Aí vocês estão falando que eu gosto muito de verde, mas eu gosto bastante, viu? Mas se eu soubesse que tudo ia ficar verde desse jeito aqui, talvez não tinha pintado assim não, viu, gente? Talvez não tinha deixado desse jeito não. É muito verde demais pro meu coração, mano. Tá tudo verde, mano. Verde, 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 verde. A parte triste aqui, ó. Olha quem tá esperando aqui o carro ficar pronto, ó. Escape dele, mano. Inclusive, acho que vou colocar antes do carro ficar pronto. O carro já sair de lá com uma cara nova. Escapão aqui brabo, mano, tá ligado? Nervoso, só esperando o R8 pra ficar pronto. Até essa corneta aqui é verde, meu Deus, é tudo verde. Bom, então vamos sair daqui, vamos pegar aqui, ó, a nossa caminhonetona, vamos lá na Hyundai Londrina, vamos ver esse farol, vamos ver como que tá indo o processo do carro e eu vou levar vocês aí junto comigo. Não esquece de dar uma fortalecida aí, deixando o likeão aqui, que me ajuda demais, se inscrevendo no canal, porque tá saindo vídeo novo todos os dias aqui, saiu meio-dia, depois saiu outros 6 horas da tarde, e também me segue no Instagram, porque logo logo vai rolar um sorteio de uma XJ6 lá no meu perfil, e eu vou presentear um de vocês de graça com uma XJ. Você não precisa pagar nada pra participar, basta você tá me seguindo lá no Instagram no momento em que sair essa foto do sorteio da XJ, beleza? Bom, vamos sair daqui, partiu visitar o R8, vamos ver, mano, como que tá esse farol, vamos ver essas peças aí, porque eu vou falar uma coisa muito sincera pra vocês, eu tô muito ansioso e eu não aguento mais esperar o carro, então, mano, vamos lá, que eu sei que vocês devem estar tão ansiosos quanto eu. Rapaziada, cheguei aqui, mano, e aí, ó, o carrão tá aqui, detalhe, rapaziada, lembra que eu falei que ele vai vir diferente, ó? Já tá aqui com as rodas pretas, né? Coloquei aqui, ó, roda preta, mano. Na frente também, ó, a roda preta. Os para-choques a gente também pintou eles junto com as gradinhas. Não sei se chega a mostrar com outro vídeo, vou mostrar aqui agora. Ó, a gradinha da frente ali, ó, pretona, black piano. Ficou nervosa, mano, ficou nervosa, tá ligado? Essa outra gradezinha aqui também, ó, vai ali na frente, tá ligado? Ficou nervosa, ó. Outra grade aqui, ó, tudo black piano, tá ligado? E ali, numa caixa, tá a peça mais esperada nesse rolê todo, né? Que é o nosso farol, mano. Meu Deus do céu, olha isso aqui. Tá aqui na minha frente, tá ligado? Tá aqui na minha frente. Nessa caixa aqui. Dá uma olhada aqui, mano. Ai, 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 rapaziada. Olha isso. Ai, ai, ai. O tão esperado farol do Audi R8 chegou, mano. Aleluia. Olha aí o bichão. Top ou não, rapaziada? Hã? Você é louco, né? Você tá doido, filho. Aí é isso, mano. Top demais, mano. Agora é a hora, hein, mano. Agora é a hora de esperar o para-choque chegar. Porque eu lembro que eu comentei com vocês aí que o meu para-choque não tinha vindo um para-choque bom. A gente tinha comprado um para-choque usado, recuperado. E, mano, o para-choque veio, tipo, muito ruim. Eu não comprei aqui, comprei na oficina onde eu levei o carro pra arrumar, no caso é Team Service, dei aquele para-choque. E agora, mano, a gente tem que esperar um novo para-choque. Eles já compraram outro lá na Audi, tem que esperar chegar da Audi. Provavelmente vai demorar aí de 1 a 2 semanas pra chegar. E estamos chegando na reta final desse rolê inteiro, né, mano? Na reta final
mesmo, mano, porque o que vai faltar aqui agora é o para-choque, tá ligado? Pra gente pegar e colocar ele aqui, colocar aquelas grades ali, ó. Né, aquelas grades ali que eu mostrei, ó. Essas grades aqui, tá ligado? Ó, essa daqui, ó, vai na frente, né? Essas duas aqui é da frente, ó. As duas é da frente. Essa daqui também vai na frente, ó. Olha aí. Isso aqui também vai na frente. Não vejo a hora disso aqui ficar pronto, ó. O chão tá aqui nos aguardando, mano, ansiosamente. R8. Ai, caramba, hein, mano. Pegou uma poeira aqui já, olha que dó, mano. Parecendo um carro abandonado, né, mano. Dá uma dó, né, rapaziada. Vamos ser sinceros, dá muita dó, né, mano. Cê é louco. Olha aqui atrás aqui, que desmontou aqui, ó. Porque eu tô trocando o cinto dele. Nossa, nem sabia que tinha tudo esses negócios aqui atrás do carro, mano. Tá pego, olha isso, velho. Onde é componente, mano. Tem até um alto-falante aqui do som. Aqui atrás tá desmontado porque eles vão trocar pra mim o cinto de segurança. A gente vai colocar um cinto de segurança vermelho nele. Vai ficar bem legal, tá ligado, ó. Pode ver que deve estar até sem cinto aqui, ó. Tá até sem cinto, né? Tiramos o cinto. Por quê? Porque vai colocar o cinto vermelho. Igual eu falei pra vocês, o carro vai voltar pra casa de cara nova. E, mano, eu quero andar poucos dias com ele, no máximo 1, 2 dias. Eu já quero levar pra colocar aquele envelopamento dourado. Tá esperando pra ser instalado no carro. Pra ficar de cara nova, né, mano? Você tá maluco, mano? O que rolou aqui nessa batida aqui, eu vou te contar, hein, mano. É complicado, mano. Complicado mesmo. Então assim que chegar esse para-choque, a gente vai colocar o para-choque. Para-choque novinho, que tá vindo lá da Audi agora. Tipo, não é um para-choque usado, é um para-choque que não vai ficar legal. Porque o outro, tipo, ia ficar legal, mas tava faltando uma trava, mano. Porque ele era usado e essa trava tava quebrada. Não sei se a pessoa que tirou ele do carro quebrou, o que que aconteceu. Eu sei que a situação dele tava bem zoadinha assim, tipo, não tava bom. Tanto que daí o Denis mesmo foi lá e comprou outro para-choque daquele. Agora, mano, vamos aguardar. Chegou a peça mais esperada. Aleluia. Como eu tava esperando essa peça. Vocês não têm ideia. É a parte mais triste. Eu tava esperando tanto essa peça que ela chegou. Só que daí agora não chegou o para-choque, né? Porque o para-choque tem que comprar um novo. Olha aí, mano. Vocês viram o tamanho dele, velho. Se liga, mano. Olha o tamanho dele. Olha aqui. Olha aí. Olha isso. Ah, pega, mano. Isso é grande, hein, mano. Você tá louco, filho. Hã? Hã? Tá aí no chão? Pensou? Tá doido. Bom, agora vamos esperar, né, mano? Vamos esperar. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando dessa novela que tá acontecendo, uma novela mexicana, né? Aquelas novelas que não acabam nunca. Então, essa mesmo é a novela do Audi R8. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Logo, logo eu tô de volta. Tem vídeo novo todos os dias aqui, um meio-dia, o outro 6 horas da tarde. Então fica ligado, não perde nenhum vídeo. Bom, eu indo nessa. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.